Σήμερα να σέβηνω σε εντρυπησίες η αγωγική ζεστή ζώνησα με σώ εφηγάκι με πάνω με ζουβενίου, να έπαιρνε ζουβενίου και μπήκαν πιο καριόκα με ζουβενίου από την πάνω. Την πόλη 55 του Ασμύρα, 56 από τις μέρες κοντράκι που ξανάω εκεί, και 58 ασωρία κοντισόν και goleiro titular do Bahia. Aquele torneio que teve lá foi uma coisa muito importante. Inclusive ali foi o Ademir da Guia, foi citado como melhor jogador do torneio. Ganhou um prêmio lá como melhor jogador do torneio. Mas o nosso time era muito bom, era um time fechado. Zózio, um grande jogador também. E jogamos contra grandes equipes. Mas o Bangu tinha um grande time, grandes jogadores e não foi problema nenhum a gente ganhar o título. Porque o Bangu tinha um grande time e naquele jogo com o Flamengo, depois que o Bangu fez 1-0, aí começou a dominar o jogo de uma maneira tal que os gols foram saindo tranquilamente, segundo e terceiro. Aí foi quando o Almir ia acabar com o jogo, né? Teve problema, foi em cima de alguns jogadores nossos, depois do meu lado também. E ali o juiz acabou o jogo, terminou expulsando 5 do Flamengo e 4 do Bangu. E pela lei, os jogadores com o time com 7 jogadores tem condição de jogar. E com 6 não. Aí deu o Bangu como campeão e como vencedor e campeão carioca. Eu fiz grande amizade com os jogadores, né? Mas pelo pessoal da diretoria, fiz grande amizade com o Castor de Andrade, com o seu Eusébio de Andrade, que era o pai dele, e com o doutor Guilherme da Silveira Filho, Silveirinha. Esses grandes amizades com eles, e graças a Deus correu tudo bem. Eu devo dizer a vocês, a todos vocês, banguenses, principalmente esse da minha época, que eu estarei sempre à disposição de vocês para qualquer evento. E sinto-me feliz em estar aqui dando essa entrevista a vocês aqui e me sinto bastante feliz de não repetir.